Não vai ter cano lá? Acho que tem cano. Não, a gente pode falar na caia. Isso tem. Tem lá quando não é chai na tela. Tem lá chai do mano. Não, mas vamos sair lá na casa de depasa. Na minha mata de depasa ali. De raina. Tá lá e bom, tem lá ramadão. Tem lá ramadão. Tem lá. Mas vamos sair lá na casa. なぜかどぎゅうが、いちゃまおまさらない。あきおべ。I just need you.